Op de front! Op de front! Op de front! We staan preparando zinnen mentalmente como fisicamente para parte di lo cual que te espera nando en el mundo de seguridad diplomático. Que dan nos está corriendo tres cursos, un de curso de Executive Protection Operative, nos tem Executive Protection Agent y nos tem Executive Protection Specialist. Cada un tiene una responsabilidad con un y también está bajo segundo grado. También con un policía cada tiempo está hayan su verhoging, está hayan su posición más alto, así también el mundo de protección te trae. Só o pino está apunta, mas aqui tem diferença entre Executive Protection e Bodyguard. Ok, vou dizer que todos estão Bodyguard para Executive Protection ou vou dizer Agent, Operative ou Specialist. Mas o pino especializa em certa área. Hoje que está a maioria de gente está topando a proteção de celebridade, né? Ok, artista não, famoso. Não. Também está assim, o pino deputado, que está em parte discreto. Ok, mas hoje em dia não está assim. Ok, e assim. Ora que tem Royal Protection, mas um rei também, um reino também também nos pode dar backup, ok? Para estar com a série. Então, não dúvida, ok? É oficial de tudo, tem só um dia departamento de polícia, quando tem a minha vítima. Para uma vez que eu vou na setor privado e setor civil, da nossa 30D picture. Quando eu passo, eu tenho essa dúvida, eu não tenho um curso sem ser qualquer, que eu vou despagar, vou passar uma certificação. Ok, não vou estar completamente roubado, se eu tenho pensamento aí. E para nem momento eu vou também em um curso para quem está. Porque tu rende, agora que nós começamos a aplicar cerca de nós, nós estamos pedindo pelo menos 3 semanas de lenta, um ID, um cópia de um passaporte, que seja ainda que está roubado ou arrozado. Então, nós vamos fazer screening. Nós vamos ver que é o último 10 anos de nós, se não há nunca problema com justiça, com isso ainda, para não por vira ou bem na remarca para 30 cursos. Bom, da parte de curso 1, vou me assessor para estar fisicamente em bom estado. Ok, minha nota bizarra, vou estar 90, 60, 90, agora vou estar uma pessoa que mentalmente vou estar capaz para sim a roupa, ok, e tem que em podembo, só não estar a roupa com inteligência, ok, e no caso aqui, vou estar fisicamente, mas não vou estar, vou estar um cara que curte gedrag, qual não está, me está se screening ali, e também vou estar uma pessoa que está willing para seguir para adelante, vou ser curso que roupa, para roupa e cosmarana, e maneira de pensar, quem está por dentro.